Você vai abrir a bunda para a frente. Você vamos ver quem é. Será que ele vai rachar? Vai. Que ela sai da vez e para da minha. A tela tá quase branca, velho. Eu consigo. Não. Você bota mais pra câmera e põe pra mim. Eu tô em cima da linha.